Tá cansada de ficar em casa sem ganhar um real? Vem comigo que eu vou te ensinar a fazer dinheiro usando apenas a tela do seu celular ou computador com a Binomo. É uma plataforma de transações online, onde você precisa estudar um gráfico e prever se ele tende a subir ou descer. A Binomo é uma plataforma simples de se usar para se realizar transações online. E você pode fazer o saque dentre alguns minutos e até 3 dias na sua conta bancária ou carteira digital PayPal. Lembrando que a Binomo é uma plataforma para maiores de 18 anos e você corre o risco de perca de capital. Mas vem comigo, eu vou te mostrar como é que a plataforma funciona. Aqui na tela do meu celular, eu vou fazer uma transação na minha conta real. Bom, galera, tô aqui com o meu aplicativo aberto e vou fazer um investimento para vocês verem como funciona. Primeiro eu vou escolher o meu ativo. Vou escolher o euro, porque ele tá com uma porcentagem de retorno maior. E em seguida eu vou escolher o valor que eu quero investir. No caso aqui eu vou investir 20 reais. Agora vai aparecer aqui pra gente o gráfico. Ele tá com uma tendência maior para descer, né? Então eu acredito que ele vai descer. Eu vou fazer a minha previsão que ele desce. Agora criou aqui a nossa linha do tempo. E se ele permanecer abaixo dessa linha, meu rendimento será de R$36,60. E deu super certo, galera. O meu rendimento foi de R$36,60. E lembrando, galera, vai estar passando aqui na tela todas as opções bancárias que a Binomo oferece. Viu só como é tranquilo? Você também é capaz disso. Então não perde a oportunidade que a Binomo está te dando. Clica no primeiro link aqui da descrição, realize seu cadastro e ganhe R$4.000. É isso mesmo, a Binomo tá te dando R$4.000. Fictícios, é claro. Mas é para você poder treinar. E aí, quando você se sentir realmente seguro, você passa a usar o seu dinheiro na sua conta real. Então, vem comigo. Eu já sou uma binomista e você tá esperando o quê? Pera aí, que eu já tava me esquecendo de uma coisa que eu não posso esquecer. Tá passando aqui na tela agora o cupom que a Binomo forneceu para dobrar o seu primeiro depósito. É isso aí. Se você depositar lá o mínimo de 40 reais, a Binomo vai dobrar para 80. Se você depositar 100, ela vai dobrar para 200. E assim sucessivamente. A Binomo é show mesmo, né, galera? Então não perde essa oportunidade. Vambora. Eu vou gravar essa merda. Não quero que grave. Eu vou gravar para as pessoas saberem como é que você é. Não vai quebrar nada. Pode parar. Eu vou gravar essa merda porque você tem que mostrar para as pessoas como é que você é de verdade. Verdade. Como é que você é de verdade? Aqui, ó, pelo menos recuperou a moto. Por que será? Mas levou a tranqueira embora? Você tava lá se fudendo atrás do cara ou você tava no teu salãozinho fazendo... Não tava, não. Eu fui porque ele arrombou a porta e eu não ia ficar aqui. Eu tava dentro de casa, fazendo as coisas, o cara chegou aqui arrombando tudo. Mentindo, não, né? Não tô. Tu abriu a porta pra ele, não, rapaz? Eu não abri porta pra ninguém. Ele arrombou o portão. Se eu tivesse aberto a porta. Saber, cara. Se eu tivesse aberto a porta. Se eu tivesse aberto a porta, ele ia arrombar o portão? A casa é minha, eu faço o que eu quero. Ele não ia arrombar o portão. Ele chegou aqui, tocou na campainha, eu não atendi o interfone. Ele pegou, arrombou o portão. Aproveitou que eu tava lá se defendendo roupa, pegou o minimoto e vazou. Por que será? Aí ficou fazendo fiasqueira na rua e eu meti o pedaço que eu ia ficar aqui. Eu sabia que você ia vir e quebrar o pau. Eu vou lá naquele salãozinho de beleza que você tá indo lá, ó. Eu vou quebrar eu tudo. Eu vou cada vez que e tira teus essa amigos, câmera da minha cada casa, vez que eu te, cada vez que teus amigos vier pra dentro da casa pra ficar fazendo escarcéu, eu vou meter o pé. Vou pro salão e tu que vai pagar ainda pra deixar de ser besta. Ó, a casa é minha. Tá incomodada? Aqui está a porta. Boa sorte. Eu vou. Ah, tu vai, vai me tirando pra louca, mas eu não vou mesmo. Mas por que vai que me tirando pra louca. Quer que eu te ajude a fazer as malas? Vai, faz. Quer que eu te ajude ou faz? Faz. Eu quero ver arrumar outra que faça um terço do que eu faço. Vai? Fia. Quê? Não precisa. Repete? Não, repete? Fala. Quer bater, bate? Fala. Bate em mim. Bate palhaço. Levou o cara bate. Embora, pelo menos? Não, bate aqui na minha vai, cara. Vai, fala, deixa todo mundo ver quem bate. Consegue. Bom, bate aqui. É? Ai, bate aqui pra ai, mostrar quem você é de verdade. Eu nunca bato em você, eu só faço carinho. Não bato. Palhaço. Gato aqui. Ah, não! Ô, amor, você deixou esse cara aqui ainda! Por isso que você tá me tratando assim, porque ele tá aqui ainda! Aí você quer pagar de bonzão! Desculpa, Jana, pô! Ô, Thor, tu tá de sacanagem, né? Ô, amor, é sério isso? Ô, amor, você trouxe ele pra dentro de... Meu amigo. E aí, Jana, tudo certo? Amor, depois de tudo que ele fez... Ele me falou tudo. Falou? O que que você falou? Você falou que você arrombou o portão?
Eu só vim pegar a moto, mas agora não foi nada, mano. Tá, e o que você me ligou? Tá, então, por que você me ligou? Desesperada atrás da minha moto. Porque ele me contou tudo. Contou o que, ser humano? Ele me contou. Ô, Jana, eu não quero briga, ô, Jana. Eu posso... Não, vaza. Vai pegar tuas coisas e vaza. Pega tuas coisas e vaza. Não, não vai ficar. Se ele ficar, eu saio. Corta de palhaçada. A casa é minha. Tá, agora conta o que que aconteceu. O que que ele te contou? Não, fica aqui agora pra escutar. Quero ver se é verdade. O que que ele te contou? Assim, ó, cara. Tá vendo que eu tô curtindo essa moto aqui? Tá. Né? Só porque eu gastei 10 mil reais pra comprar a moto, ela queria que eu gastasse 10 mil reais com ela. Eu nunca falei isso! O que que ele contou? Pode pegar. O que que ele contou que ele fez aqui? Você deixa o cara entrar aqui, arrebentar o portão, leva a tua minimoto, aí você me liga. Não, me liga. Não me deixa em paz porque o cara entrou, porque não sei o quê, porque não sei o quê. Vai embora, mano. Vai embora, sim. Pode ir embora. Não, vai embora. Não, pode ir embora. Quero confusão de nada. Amor, o que que ele te contou que aconteceu? Por que que ele arrombou o portão? Meu Deus do céu. Por que que ele arrombou o portão? Eu acredito que você não. Por que que você arrombou o portão e pegou a minimoto? Eu só vim testar a minimoto da rifa, gente. E precisava arrombar o portão daquele jeito? Precisava me assustar? O portão tava aberto, mentiroso! Ô, amor! Tu acha que eu vou jogar na cara? Tava aberto, os cachorros na rua. Que mentira! Tu não cuida nem dos cachorros? Eu vou pegar minhas coisas e vou embora. Vai, vai. Eu vou pegar mesmo. Vou pegar minhas coisas e vou embora daqui, porque eu não vou ficar aqui aturando isso. Tá me tirando, tá louca mesmo, né? Esse bicho me roubou dinheiro. Amor, tô passando mal. Não, deixa eu te explicar. Amor. Por que que você faz isso, comigo? Eu tô passando mal. Ele me roubou dinheiro. Eu tô tentando esconder onde tá na mochila dele. E por que que você não me conta? Por isso que eu tô saindo aqui pra casa, eu não posso deixar ele sozinho. E por que que você não me conta? Me deixa ficar nervosa, amor. Olha as coisas que você falou pra mim. Ó, falei que você ia me bater. Olha as coisas que você falou pra mim. Eu falei brincando, pô. Ô, Ramon, agora eu tô precisando. Escuta, olha aqui. Olha aqui, ó. Eu preciso recuperar meu dinheiro. Tá na mochila dele. Eu preciso que você dê um jeito de pegar. Ei, você viu que ele botou a mochila nas costas? Eu vou descer lá e a hora que ele deixar a mochila, tu dá uma verificada. Ai, meu Deus. Vai inventar cada coisa, né, ô, mano? Ô, torto! Como é que, mano? Conversei com ela ali, cara. Não, vou dormir aqui, pô. Ei, é só brincadeira. Eu vou pegar. Eu vou deixar eu tô louco. Que a casa é minha, pô. Deita aí, mano. Tira a mochila, deixa a mochila. Vai lá pra uma rua. Ei, tá tranquilo. Ó, se qualquer filho você. Tá, você pode ir, mas pode ficar tranquilo, a casa é sua. Fica aí, vai. Então, beleza. Amor, se você estiver me mentindo de novo, eu vou acabar com você. É verdade. Você fez. Eu tô me sentindo. Nossa, amor, só dá essa dor do seu nome. Ele tá no banho, vamos pegar a mochila dele. Aí depois nós chamamos a polícia. Ele já tomou banho, tá de cabelo molhado. Ele me roubou a moto dele. Arrumou um portão ali, ó. A hora que tava no salão lá. E ele pegou a moto, saiu pra rua, ainda foi atrás dele, meu, deu um B.O. do cão. Daí deixa ele aí em casa aí, pra não pegar meu dinheiro ali. Mas como é que vai pegar essa mochila agora, mano? Falei pra ele tomar banho. Mas ele já não tomou banho? Ele tava com os cabelos molhados. Ah, mas aquilo ali é molhado de caca. Ai, que nojo, amor. Você ainda tá ali pra dentro da casa. Quando liga, eles caem, tá ligado? Eu vou tomar banho. Não, beleza, então. Pode deixar tua mochila lá no quarto. Não, não, vou levar, pô. Não, pode deixar. Não, não, não mano, deixa lá, pô. Deixa lá. Relaxa. Deixa lá pra mochila, cara. Não, relaxa, tem minhas coisas. Deixa ali tua mochila, rapaz. Eu vou tomar banho aí. Obrigado, mano. Espero que tá pagado. Deixa a mochila dele, ele levou pra banho. Agora, vamos ter que esperar ele dormir e pegar essa mochila. Ai, amor. Desgraça, né, mano? Você me paga, né? Não é eu, pô. Eu vou ter que fazer o quê? Acende a luz aí. Vou fazer o quê? Vai fazer o quê? Aí tu vem. Você só arruma a tranqueira. Cara. Mas também, amor, ele chegou arrombando o portão da casa, levou a minimoto sem falar nada. Eu achei que ele ia levar todas as coisas, eu ia fazer embora, eu ia ficar aqui. Ele tava louco, achei que ele ia me bater. É, que eu disse pra ele não levar a minimoto. Olha lá, berrando no banheiro, mano. Não sei o que eu faço agora, mano.
Se vira, filho. Tá, que esse homem embora aqui, senão eu vou embora. Amor, você me deixou passando mal. Tu não vai me ajudar? Pega aquela mochila. Tá. Então vamos me ajudar. Mas se ele tá no banheiro, vou entrar no banheiro agora, se ele passou a chave na porta. Espera ele deitar. Vamos dar uma cerveja pra ele, alguma coisa. E aí, assim que ele deitar ali, nós... Pega meu dinheiro, tá tudo meu dinheiro lá. Tem certeza que tá dentro da mochila? Tá lá, mano. Certeza que subiu da casa aqui. Então tá, então vamos esperar ele sair do banho. O que você tá fazendo? Não, tem que passar o negócio. Mas eu não tô vendo barulho de banho. Ele tá te me enganando, né, Otácio? Aquela chaleira não tem como sair, né? Não é possível. Deixa eu dar uma olhada. Eu acho que tem, tá? Ô, seu carne! Ah, amor, tá brincando que ele pulou por aí. Amor! Oh, puta que pariu mesmo, amor!